Por volta de 1875 a.C., nas sombras alongadas da tenda de Abrão, erguida nas colinas poeirentas de Berseba, onde o ar noturno carregava o cheiro acre de cordeiros sacrificados e o sussurro seco do vento que varria as areias eternas do Negueb, o patriarca repousava sobre peles de cabra envelhecidas pelo sol inclemente. Seu corpo, marcado pelas vicissitudes de uma vida nômade, rugas profundas como vales esculpidos pelo tempo, mãos calejadas que haviam erguido altares de pedra bruta sob céus impiedosos, jazia imóvel, mas sua mente fervilhava com as promessas divinas que ecoavam como trovões distantes em sua alma. O silêncio da noite era rompido apenas pelo crepitar baixo da fogueira moribunda, cujas brasas avermelhadas lançavam danças fantasmagóricas nas paredes de tecido grosseiro, e pelo ronco suave de Ismael, o filho da carne, adormecido em canto oposto. Abrão, agora chamado Abraão pelo Eterno, sentia o peso da aliança circuncidada em sua carne, um lembrete ardente da aliança que o ligava ao Deus que o arrancara de Ur dos Caldeus, das cidades de torre e ídolos de barro cozido, para vagar por desertos onde a fé era o único oásis. Seus olhos, semicerrados, fitavam o vazio estrelado através da abertura da tenda, e você sente, como se sua própria respiração se entrelaçasse à dele, o pulsar ansioso de um coração que há décadas aguardava o cumprimento da semente prometida. Isaque, o filho da Riso, nascido milagrosamente de Sara, cuja esterilidade fora desafiada pelo braço onipotente do Criador. De repente, o ar dentro da tenda torna-se espesso, carregado de uma presença invisível que faz as chamas da fogueira se curvarem submissas, como se o próprio sopro divino as inclinasse em reverência. Uma voz penetra o silêncio, não como o rugido de ventos ou o trovejar de nuvens, mas como um sussurro profundo que ressoa nos ossos, ecoando nas câmaras ocultas do peito de Abraão. Toma agora o teu filho, o teu único, Isaque, a quem amas, e vai-te à terra de Moriá, e oferece-o ali em holocausto, sobre um dos montes que eu te mostrarei. As palavras pairam, pesadas como o ferro de uma espada forjada no fogo eterno, e o corpo de Abraão estremece, não de frio, pois o ar da noite é morno, impregnado do perfume residual de mirra queimada em rituais passados, mas de um terror primordial que sobe pela espinha dorsal como serpentes frias, enroscando-se em suas entranhas. Seus músculos se contraem involuntariamente, o suor brota em gotas frias sobre a testa enrugada, misturando-se ao sal da pele queimada pelo sol, enquanto sua mente, um turbilhão de imagens, o choro de Isaque ao nascer, os primeiros passos vacilantes na areia, as risadas compartilhadas sob as estrelas do deserto. Colide contra o abismo dessa ordem impensável. Obediência ou rebelião? A aliança de misericórdia, selada com estrelas incontáveis como descendentes, agora testada no fio da navalha da fé absoluta. Ele não questiona em voz alta. Os lábios tremem, selados pelo temor que santifica, e no silêncio de sua alma, uma lâmina invisível corta as amarras do afeto humano, revelando que a verdadeira posse é ilusão perante o soberano. A aurora irrompe devagar sobre Berseba, tingindo o horizonte de um carmesim que sangra como presságio, enquanto Abraão se ergue, os joelhos rangendo como madeira velha sob o peso dos anos, e seus pés descalços pisam o solo ainda úmido do orvalho noturno, frio e pegajoso contra a sola calejada. O cheiro de terra molhada mescla-se ao odor rançoso de animais no curral adjacente, bois mugindo baixinho, ovelhas balindo em agonia matinal. E ele caminha com passos deliberados até o altar doméstico, onde acende o fogo com lenha seca que estala e crepita, enviando faíscas para o céu pálido. Seus pensamentos
densos como névoa, giram em torno da promessa de redenção. Não fora o Eterno quem poupara sua linhagem de Sodoma e Gomorra, chovendo fogo e enxofre sobre a rebelião carnal? Agora, ele, o Pai das nações, deve erguer a mão contra o filho da promessa. Sara, ainda adormecida em sua tenda separada, com o rosto sereno marcado pelas linhas da alegria tardia, não sabe de nada. Seus cabelos grisalhos espalhados sobre o travesseiro de lã tecida, o peito subindo e descendo em ritmo pacífico, alheia ao abismo que se abre. Abraão escolhe o cordeiro para o sacrifício matinal, a faca de ferro cortando a garganta com precisão ritual, o sangue quente jorrando sobre a pedra, fumegante e metálico no ar fresco, enquanto ele murmura orações em hebraico antigo, invocando o Shaddai, o Todo-Poderoso, cujos caminhos são insondáveis, como os abismos do mar. Os servos são despertados pelo clangor das panelas de bronze, onde a carne do holocausto é preparada, e o acampamento ganha vida com o burburinho habitual. O tilintar de sinos nos pescoços das mulas, o rangido de cordas esticadas em fardos de lenha, o aroma de pão ázimo assado em pedras quentes. Abraão, com a barba hirsuta salpicada de cinzas rituais, ordena a 2 servos fiéis. Eliezer, o damasceno de olhos astutos que um dia buscaria esposa para Isaque, e um jovem pastor de pele queimada pelo sol, que preparem 3 jumentos para a jornada. Ficai aqui com o jumento, dirá ele mais tarde. Mas agora, seus comandos são curtos. A voz rouca como cascalho sob rodas de carroça, carregada de uma determinação que mascara o vendaval interior. Isaque surge, o menino de talvez 12 primaveras, corpo esguio mas forte como cipreste jovem, moldado pelas tarefas do pastoreio. Cabelos negros cacheados, úmidos do banho matinal com água de poço, pele bronzeada reluzindo com óleo de oliva, vestes de linho fino cingidas por cinto de couro. Seus olhos castanhos, cheios da inocência que precede a provação, encontram os do pai, e você sente o aperto no peito dele ao notar a palidez sobrenatural no rosto de Abraão, as veias pulsantes no pescoço como rios represados. Pai, diz o rapaz, com voz clara como sino de bronze, onde vamos tão cedo? Abraão responde com um sorriso forçado, os lábios secos esticando-se sobre dentes amarelados pelo tempo. Deus proverá, meu filho. As palavras pairam, proféticas, enquanto o grupo parte, os cascos dos jumentos afundando na areia fofa, levantando nuvens de poeira que se grudam às narinas, irritando os pulmões com seu gosto mineral. A jornada inicia-se sob o sol nascente que queima como fornalha de fundidor, o calor acendendo em ondas trêmulas do chão escaldante, onde espinhos seculares cravam-se nas patas dos animais, arrancando relinchos de dor abafados. Abraão cavalga à frente, as rédeas frouxas em mãos trêmulas, sentindo cada solavanco reverberar em suas juntas doloridas, o suor escorrendo em riachos salgados pela barba, pingando sobre o peito nu sob a túnica rasgada. Atrás, os servos murmuram preces baixas, temendo os demônios do deserto, espíritos errantes das tribos cananeias, com seus altares sangrentos a Baal e Astarote, enquanto Isaque, montado em seu jumento, cantarola salmos ancestrais aprendidos aos joelhos de Sara, sua voz leve contrastando com o peso opressivo que Abraão carrega como mochila de pedras. O landscape se desdobra em lentidão agonizante. Dunas ondulantes de areia dourada que cegam com reflexos ofuscantes. Vales secos, cravejados de acácias retorcidas, cujas raízes buscam água em vão. O ar carregado do zumbido incessante de moscas, que se alimentam de carcaças distantes de gazelas abatidas por leões noturnos. Cada passo multiplica o tormento interior de Abraão. Memórias invadem como marés, a esterilidade de Sara, o riso milagroso de Isaque ao mamar,
As estrelas da promessa contadas em noites de Hebrom, agora eclipsadas pela sombra do altar invisível. A obediência, esse fio tênue que liga o homem a Deus, estica-se ao limite, e em momentos de silêncio, quando o vento uiva como almas penadas, ele sussurra para si mesmo: Não retardei, ó Senhor, eis-me aqui. Ao meio-dia, param em oásis escasso, onde uma cisterna de pedra guarda água turva, fedendo a algas e fezes de aves migratórias. Os lábios rachados sorvem o líquido morno, que desce áspero pela garganta, revivendo músculos exaustos, enquanto pão e figos secos são partilhados em círculo sombrio. Isaac ri de uma piada de Eliezer sobre raposas do deserto, seu riso ecoando como sino em templo vazio. E Abraão observa, o coração apertado como em prelo de oliva, notando a força nos ombros do filho, a curiosidade nos olhos que um dia liderariam nações. Você sente o gosto amargo da polpa de figo em sua própria boca, o sol martelando a nuca como julgamento divino, enquanto o patriarca ergue os olhos para o céu azul implacável, onde abutres circulam em espirais preguiçosas, presságios de morte. A partida recomeça. O sol agora zenital, transformando o suor em crostas de sal sobre a pele, os tendões das pernas queimando com fadiga acumulada, cada colina superada revelando mais colinas, um labirinto de terra hostil, moldado pela mão do Criador para testar a perseverança. Horas se arrastam em eternidade. O silêncio entre pai e filho crescendo como nuvem de tormenta, pontuado apenas pelo chiado das correias de couro e o ofegar dos jumentos, cujos flancos escumam de espuma branca. Ao entardecer do primeiro dia, acampam em ravina rochosa, onde sombras alongadas engolem o calor residual, e o céu se pinta de púrpura e ouro, como manto real rasgado. A fogueira é acesa com gravetos secos de tamargueira, cujo aroma resinoso enche o ar, misturando-se ao cheiro de carne de cabra assada em espetos. Isaac, exausto mas radiante, ajuda o pai a armar as tendas, seus músculos jovens flexionando sob a lona pesada, enquanto os servos contam histórias de vitórias passadas. A derrota de Quedorlaomer nas planícies de Sidim, o resgate de Lote das garras dos reis orientais. Abraão ouve em silêncio, mastigando carne tenra que sabe as cinzas em sua boca, o estômago revolto com o fardo não revelado. Na tenda, deitado ao lado de Isaque, cujo peito sobe e desce em sono profundo, ele vela à noite, o luar prateado filtrando-se pelas fendas, banhando o rosto sereno do filho em luz etérea. Lágrimas silenciosas traçam sulcos na poeira de seu rosto, quentes e salgadas, enquanto sua alma clama em agonia muda. Por que, ó Eterno? A semente da redenção, o riso da misericórdia. Mas a fé, esse fogo inextinguível, queima mais forte que a dúvida, ancorando-o à obediência como âncora em mar revolto. O segundo dia amanhece com névoa rarefeita sobre as colinas ondulantes, o ar fresco carregado do orvalho que pinga das folhas espinhosas de arbustos raquíticos, e o grupo retoma a marcha, agora rumo às terras mais elevadas, onde o solo endurece em xisto avermelhado, cortado por uades secos que outrora rugiram com torrentes furiosas. O sol escala impiedoso, o calor tornando o ar viscoso, grudando as túnicas aos corpos suados, cada respiração, um esforço laborioso que enche os pulmões de poeira fina como talco infernal. Abraão sente os ossos das ancas rangerem a cada solavanco do jumento, veias varicosas latejando nas pernas como cordas esticadas, mas seus olhos fixam o horizonte distante, onde a silhueta vaga de Moriá se ergue como dedo acusador do céu. Isaque, ao seu lado, carrega agora um fardo de lenha sobre os ombros, o peso curvando ligeiramente sua postura jovem, suor escorrendo em riachos pela testa.
pingando nos olhos que piscam contra o brilho. Pai, pergunta ele após horas de silêncio opressivo, a voz entrecortada pela fadiga. Onde está o cordeiro para o holocausto? As palavras pairam como flecha no ar imóvel, e Abraão, com a garganta contraída como nó de forca, responde devagar, cada sílaba forjada no cadinho da fé. Deus proverá para si, meu filho, o cordeiro para o holocausto. O menino assente, confiante na sabedoria paterna. Mas você percebe o tremor sutil na voz de Abraão, o coração dele martelando como tambor de guerra, ecoando a tensão entre promessa e julgamento, obediência e o abismo do sacrifício. À medida que o sol declina, tingindo as rochas de sangue coagulado, a paisagem transforma-se. Colinas mais íngremes, salpicadas de oliveiras selvagens, cujas folhas cinzentas sussurram segredos ancestrais, e o ar ganha frescor úmido, prenúncio de altitudes maiores. Os servos, exaustos, arrastam os pés, bolhas sangrentas nos calcanhares rebentando em trilhas vermelhas na areia. Mas Abraão os impulsiona com gestos mudos, sua mente um redemoinho de visões teofânicas. O anjo na sarça ardente, o pacto sob as estrelas, a circuncisão como selo de aliança eterna. No acampamento noturno, sob um céu cravejado de constelações que Abraão nomeara para Isaque em noites idas, o fogo crepita alto, lançando sombras dançantes que parecem demônios zombeteiros. Conversas giram em torno de costumes antigos, os rituais de purificação com água viva, as ofertas incensadas a Javé nos altos de Salém, a proibição dos altares pagãos onde o sangue de primogênitos clamava por vingança. Isaque adormece com a cabeça no colo do pai, o hálito quente contra a coxa de Abraão, que acaricia os cachos úmidos, memorizando cada traço. O nariz aquilino, as pestanas longas, enquanto o peso da lâmina invisível pressiona seu peito como laje de tumba. O terceiro dia irrompe com brisa cortante das alturas de Moriá, o sol erguendo-se sobre picos rochosos que se projetam como dentes serrilhados contra o céu. E o grupo avista finalmente o monte designado, uma elevação solitária, coroada de pedras musgosas e arbustos espinhosos, onde o vento uiva como vozes de anjos ministrantes. Abraão desmonta, as pernas bambas como junco seco, e ordena aos servos: ficai aqui com o jumento, eu e o moço iremos até lá, e, havendo adorado, tornaremos a vós. As palavras saem mecânicas, o rosto uma máscara de granito esculpido pela provação, enquanto os servos, com olhares perplexos, acenam, o cheiro de medo misturando-se ao suor rançoso. Pai e filho prosseguem sozinhos, Isaque carregando o fardo de lenha que range sobre os ombros, cada passo subindo a encosta íngreme, fazendo os músculos arderem como brasa, pedras soltas rolando sob os pés descalços, cortando as solas em filetes de sangue que se misturam à terra vermelha. O ar rarefeito enche os pulmões com dificuldade, frio apesar do sol escaldante, carregado do perfume silvestre de tomilho e sálvia pisados, e o silêncio entre eles é palpável, denso como incenso não queimado. Abraão sente o coração galopar descompassado, veias inchadas no pescoço, pensamentos fragmentados. Este é o momento. A aliança se cumpre no fogo da obediência, ou se rompe na rebelião do afeto carnal. Isaque, ofegante, quebra o silêncio. Tudo está pronto, pai. E Abraão assente, os olhos vidrados no cume próximo, onde o altar invisível espera. No topo, o vento açoita como chicote divino, carregando o eco distante de rebanhos cananeus nos vales, e Abraão, com mãos que tremem como folhas em tormenta, empilha as pedras, basaltos negros frios ao toque, irregulares como dentes de dragão, formando um altar rude de 1 metro de altura, o suor escorrendo em seus olhos, cegando-o momentaneamente,
enquanto o sol bate impiedoso nas costas nuas. Isaque deposita a lenha com reverência, os braços dormentes do peso, e pergunta, inocente: onde está o cordeiro? Abraão, engolindo o fel amargo que sobe à garganta, responde: Deus proverá. Então, com o coração despedaçado como papiro rasgado, ele se vira ao filho, e você sente o ar parar em seus pulmões, o mundo desacelerar em eternidade. Meu filho, deita-te aqui. Isaque obedece, confiante, estendendo-se sobre a lenha, o peito subindo em ritmo calmo, olhos fixos no pai com amor filial puro. Abraão pega as cordas de cânhamo grosseiro, ásperas contra a palma calejada, e as passa ao redor dos pulsos finos do menino, apertando nós firmes, mas gentis, o cheiro de medo agora emanando do próprio corpo dele, suor frio encharcando a túnica. Cada volta da corda é um adeus silencioso, um lamento interior que clama por misericórdia, enquanto Isaque sorri, sem compreender, o rosto sereno como cordeiro ao matadouro. A faca é sacada da bainha de couro, o ferro polido reluzindo ao sol como raio de julgamento, pesada na mão trêmula de Abraão, cujo braço se ergue devagar, músculos tensionados ao limite, veias saltando como rios em cheia. O tempo estica-se em fio esticado. O vento para. O mundo silencia. Apenas o pulsar ensurdecedor do coração de Abraão ecoa em seus ouvidos. O suor pingando da barba sobre o peito exposto de Isaque, que agora percebe o terror nos olhos paternos, os lábios entreabrindo em sussurro. Pai, nesse ápice de abismo, onde obediência colide com o grito da paternidade, sim e redenção se entrelaçam. A voz do anjo do Senhor troveja dos céus. Abraão! Abraão! Ele responde, voz rouca partida. Eis-me aqui. Não estendas a tua mão sobre o moço, nem lhe faças dano algum, porque agora sei que temes a Deus, porquanto não me negaste teu filho, teu único. Abraão baixa a faca, o braço colapsando como junco quebrado, e olha para cima. Um carneiro, cujos chifres se enroscam em arbustos de silvas espinhosas, bleta fracamente o pelo úmido de orvalho divino. Ele o sacrifica no lugar de Isaque, a faca cortando a garganta com tremor aliviado, o sangue jorrando quente e viscoso sobre as pedras, fumegante no ar. O aroma metálico, misturando-se ao incenso da lenha acesa que crepita em labaredas vorazes, subindo ao céu como oração consumada. O fogo consome o holocausto em lentidão sagrada, chamas dançando em tons de laranja e azul, lançando fumaça espessa que sobe em espiral ao firmamento, enquanto Abraão e Isaque, abraçados no chão poeirento, choram em silêncio, lágrimas traçando sulcos na fuligem de seus rostos. O menino, cordas ainda nos pulsos, sente o peito do pai convulsionar contra o seu, o cheiro de sangue e cinzas impregnando suas narinas, uma transformação profunda gravando-se em sua alma jovem. A fé não mais contada em estrelas, mas selada no fio da navalha da misericórdia. Você sente o tremor residual em seus membros, o alívio inundando como chuva em deserto, enquanto o sol poente banha o monte em ouro líquido, sombras alongando-se como testemunhas eternas. Os servos, ao pé da montanha, erguem-se perplexos ao vê-los descer. Abraão carregando Isaque nos braços enfraquecidos, passos vacilantes na descida íngreme, cada pedra um lembrete do abismo evitado. O retorno é lento, o silêncio agora sagrado, pontuado por sussurros de louvor, o vento levando ecos da provação para os confins da terra prometida. Dias se transformam em semanas, mas o eco da Moriá persiste. Sara, ao saber, sussurrada por servos temerosos, abraça Isaque com fúria maternal, seus olhos flamejando como brasa, questionando Abraão em tenda fechada, o ar carregado de olíbano e tensão. Mas ele responde com quietude profética.
O Senhor provê. A aliança se fortalece no fogo. Isaque, mudado, pastoreia rebanhos com olhos elevados ao céu, sonhando com o cordeiro substituto que prefigura redenções futuras. Povos vizinhos, hititas de olhos oblíquos, amorreus de barbas trançadas, murmuram sobre o hebreu louco que sacrificaria o herdeiro, mas nos altos de Hebrom, onde sepulcros ancestrais guardam ossos de reis caídos, a fama de Abraão cresce como o cedro do Líbano, ecoando obediência que atrai bênçãos. O Eterno renova a promessa. Por ti será bendita toda a nação da terra. E em noites estreladas, Abraão conta a Isaque não mais estrelas, mas o milagre do altar, tecendo teologia de misericórdia sobre julgamento, fé sobre dúvida. O silêncio pós-prova é profundo, um vazio preenchido pela presença divina que paira como nuvem de glória, transformando o patriarca em protótipo de todos os que hão de crer. O sacrifício abortado lançando sombras proféticas sobre altares vindouros, onde o Filho unigênito não será poupado, mas oferecido em redenção plena. O monte de Moriá, agora gravado na alma coletiva, sussurra eternamente, a prova que ninguém desejaria, mas todos hão de enfrentar no cadinho da fé absoluta. Ato 2. A sombra da sepultura e a noiva do poço. Anos tecem sua tapeçaria sutil sobre as tendas de Hebrom, onde o riso de Sara, outrora como maná fresco, esmorece em sussurros roucos, o ventre que gerou nações agora seco, como os Uades, no estio. Aos 127 invernos, a matriarca reclina-se em leito de peles, o rosto sulcado por riachos de tempo, olhos turvos fitando o além de Moriá, onde o Senhor proveu. Mas agora chama para si a primícia da promessa. Enterrai-me em Macpela, murmura ela, voz frágil como folha ao vento, evocando a caverna dupla que Efron, o hitita de mãos ávidas, oferece em campos de Mamre, sob carvalhos vetustos que sussurram segredos de pactos ancestrais. Abraão, curvado pelo luto, rasga vestes em pranto ritual, cinza sobre a barba prateada, e perante os filhos de Hete, barbas trançadas, olhares oblíquos de mercadores de Siquém, roga: dai-me posse de sepultura entre vós, para que enterre minha morta de meus olhos. Efron, fingindo generosidade em praça pública, onde ecos de rebanhos e regateios se entrelaçam, impõe 400 sicles de prata, pesada segundo o peso mercantil. E Abraão, com quietude de quem negocia com o Eterno, curva-se, pesa o metal reluzente, selando o primeiro pedaço da terra prometida, não por espada, mas por fé que compra o Eterno. O cortejo fúnebre serpenteia como rio de lágrimas sob o sol inclemente. Servos carregando o esquife de Sara em ombros calejados, mulheres ululando lamentos que rasgam o céu de bronze, enquanto hititas e amorreus observam, murmurando sobre o hebreu que agora finca raízes na rocha de Canaã. Na caverna de Macpela, fresca como o ventre materno, Abraão deposita sua companheira de 100 anos de peregrinação. De Ur dos Caldeus, as estrelas incontáveis, rolando pedra sobre a entrada. Selo de posse que desafia impérios efêmeros. Isaque, agora homem de 37, chora em silêncio ao poço de Lahai-Roi, onde outrora o Senhor aparecera a Ismael, seu irmão exilado. O peso da provação de Moriá, agora transmutado em viúvo prematuro, da mãe que temeu perder. Mas o Eterno não deixa órfão o filho da promessa. Abraão, ancião de olhos flamejantes, convoca o servo mais antigo de sua casa, mordomo de todos os bens, mão sob a coxa em juramento solene, jurando por Deus Altíssimo: não tomarás mulher para meu filho das filhas de Canaã, mas irás à minha terra, à minha parentela. O servo, partindo ao alvorecer com 10 camelos carregados de joias e sedas de ouro, presentes que brilham como estrelas da aliança, ruma ao poço de Nahor, nas terras áridas além do Eufrates,
onde o sol poente tinge dunas de púrpura. Ali, ao entardecer, quando as virgens saem como gazelas para aurir água, ele ora: Ó Senhor, Deus de meu senhor Abraão, mostra benignidade, que a moça a quem disser, inclina teu cântaro para eu beber, e ela responder, bebe também teus camelos, seja a eleita para Isaque. E eis que surge Rebeca, véu diáfano sobre face de lua cheia, braceletes tilintando como sinos de Sião, neta de Nahor, irmão de Abraão, aurindo água com graça de cisterna viva. Bebe, Senhor, diz ela, vós como mel de favos, e após saciar o homem sedento, desce ao poço, enche o bebedouro para os 10 camelos, que bebem como rios em deserto, 7 vezes inclinando o pescoço. O servo, atônito, adorna-lhe o pulso com bracelete de meio ciclo e os braços com pulseiras de 10, indagando: De quem és filha? Há lugar em casa de teu pai para nós pernoitarmos? Rebeca responde: Filha de Betuel, filho de Milca e Nahor, temos palha e provendo em abundância. E na casa de Labão, seu irmão de olhos rapaces, o servo narra o juramento, mostra as joias, e todos se prostram. Do Senhor saiu isto. A aurora, Rebeca, adornada como noiva real, monta o camelo, despedindo-se da família com bênção de Isaque. Nossos irmãos, sejam milhões na terra, e tua semente herde a porta de seus inimigos. O encontro no campo é epifania. Isaque, erguendo os olhos do poço de Beer-Lahai-Roi, vê a caravana. Rebeca, velada, desmonta, pergunta: Quem é aquele homem caminhando pelo campo? Meu senhor, responde o servo. Ela cobre o rosto, e Isaque a toma para a tenda de Sara, sua mãe. Ama-a e consola-se após o luto. Assim, a aliança floresce. Do altar de Moriá ao poço de Nahor. Da provação à provisão. Tecendo o fio da redenção que culminará em altares mais sublimes, onde o Cordeiro definitivo selará o pacto eterno. O silêncio da caverna de Macpela ecoa agora com promessas de multidões, sementes brotando em solo comprada com prata, fé que enterra os mortos e desposa os vivos. Ato 3. O ventre da promessa e o fio da herança. Ora, Isaque e Rebeca habitam em Neguebe, tenda erguida como altar vivo, sobre dunas de Lahai-Roi. Mas o ventre de Rebeca, cisterna outrora fecunda, fecha-se em esterilidade muda. Isaque, fiel como o poço que não seca, clama ao Senhor em oração veemente. Ó Eterno, que abriste matrizes de Sara e Agar, abre o seio de minha esposa. E o Senhor ouve, eco de risos antigos em tendas de Canaã, e Rebeca engravida. Mas ai, 2 povos lutam em suas entranhas, como nações em gestação de ódio. Por que assim me fazes, Senhor? Geme ela, e o oráculo divino responde como trovão profético. 2 nações em teu ventre, 2 povos de ti se dividirão. O mais velho servirá ao mais moço. Eis que nasce Esaú, homem peludo como manto de terra, caçador das campinas, amado por Isaque por amor à caça. Segue-lhe Jacó, tenro como raiz de oliveira, segurando o calcanhar do irmão com mão de eleito. Crescem os gêmeos, Esaú, varão rude, arco ao ombro e fome nos olhos rapaces. Jacó, pastor sereno, tendas de quietude e sonhos de escadas celestes. Sucede, pois, num dia de fúria faminta, Esaú regressa exausto do campo, veemência do rubro em veias latejantes. Jacó ferve lentilhas, vermelho como terra de Edom, pão e caldo como maná profanado. Dá-me desse vermelho, urra Esaú. Vende-me teu direito de primogênito, responde Jacó, astuto como serpente no Éden restaurado. Esaú jura: Eis que estou à morte, que me fará o direito? Assim, por um prato de lentilhas, o primogênito abdica o cetro, o manto roxo da herança abraâmica, selando o fiat divino. O mais moço ascende, o mais velho desce.
Anos tecem fios. Isaque envelhece, olhos velados como névoa em Gerar. Chama Esaú. Filho meu, toma arco e aljava, caça venado, prepara-me o deleite que amo, para que te abençoe antes de morrer. Rebeca, ouvidos aguçados como gazela em vigília, sussurra a Jacó. Levanta cabritos do rebanho. Com eles guisarás como Esaú sabe, e tomas o orvalho do céu. Jacó treme, mas sou liso como bezerro. Esaú, peludo como montante selvagem. Meu pai apalpará e maldiz-me. Seja sobre mim a maldição, filho. Obedece, ordena a mãe, tecelã de destinos. Jacó veste peles de cabrito nas mãos e pescoço. Veste túnica de Esaú, traz o guisado. Meu pai, chama, voz trêmula. Isaque, cego, apalpa. Voz de Jacó, mas mãos de Esaú. Sou Esaú, teu caçador. Mente o eleito. Beija-lhe o cheiro de campo. Abençoa. Deus Todo-Poderoso te dê do orvalho, trigo e mosto em abundância. Povos te sirvam, nações curve-se. Sê senhor de teus irmãos. Maldito quem te maldisser, bendito quem te bendizer. Ecoa o fiat de Moriá, pacto renovado em fraude providencial. Entra Esaú com o verdadeiro venado, e o engano revela-se. Quem então caçou e trouxe? Jacó, soluça Esaú. Enganou-me 2 vezes. Levou direito e bênção. Isaque treme como folha em Gerizim. Fugi-lhe a bênção. Em Jacó está o orvalho e a gordura da terra. Esaú implora resto. Não tens mais que uma para teu irmão? E recebe maldição. Vive de tua espada, servindo ao irmão, mas romperás seu jugo de teu cerviz. Ódio ferve em Esaú, como Efraim contra Manassés. Morto meu pai, matarei Jacó. Rebeca, pressentindo o fio romper-se, adverte. Foge para Harã, casa de Labão, meu irmão. Lá espera o ódio arrefecer. Direi a Isaque, que Jacó não tome mulher das filhas de Et, como Esaú. Assim, ele te enviará com bênção. Jacó parte ao crepúsculo, poço de Harã ao horizonte. Ali, ao anoitecer, pedra redonda sobre poço selado, surge Raquel, pastora de ovelhas como Rebeca outrora, face de rosa do Sarom, cajado em mão de rainha. Jacó remove a pedra como quem rola sepulcro, beija a prima. Tu és minha osso e carne. Na casa de Labão, olhos rapaces como outrora, serve 7 anos por Raquel, mas parecem dias pela filha de seus amores. No leito nupcial, astúcia labanita. Lia, a turva de olhos, dada em lugar da amada. Por que me fizeste isto? Clama Jacó. Aqui a primogênita, serve mais 7 por Raquel. Assim, 2 irmãs tecem 12 tribos, varões brotando como estrelas de Abraão. Mas no caminho de volta, Jacó sonha, escada de anjos ligando terra e céu, Senhor acima. Eu sou o Senhor. Terra a tua roda, pó e semente. Em ti e tua semente serão benditas as famílias da terra. Acorda, unta a pedra Betel, altar vivo. Enfrenta Esaú em Maanaim, anjos em hoste. Rola no pó de Peniel até o romper da aurora. Luta com o anjo. Não te deixarei ir sem me abençoares. Não mais Jacó, mas Israel, pois saraste com Deus e homens. Assim, o suplantador torna príncipe. O fio da redenção entrelaça Edom e Israel, tecendo vestes sacerdotais para nações, do poço de Rebeca ao Jordão de João, onde o cordeiro mergulha pecados em águas de esquecimento eterno. Fé que suplantou, fugiu e retornou, gerando 12 portas para a cidade santa.